placar, Lions! É louco, essa batalha vai pegar, tá aí. Tratar igual vírus, e por isso que nós tá invadindo por dentro, fudendo o cu consciente. Cê percebe que eu só falo de todas as coisas da imensidão da minha mente. Eu também não tive orgulho do pai, com isso também posso me expressar. Então mudei a história e me tornei um pai que o meu filho possa olhar e se orgulhar. Pra não ser um pai, é algo divino. Cê tá ligado, afiei meus caninos. Tô preparado pra vir pra essa guerra. Você é a guerra, eu mato os meninos. Parando pro primeiro round! Isso você cansa, até hoje não achei um MC que me alcança. Essa é a minha...
mas eu tô pensando pra você